Wagner, ele é um dos sobreviventes da Oficina da Candelária, que sobreviveu, né, e teve que ir embora do país porque ele sofreu um segundo atentado um ano depois. Então ele mora fora há 20 anos. Eu era educadora social numa casa de acolhida de Campinho e recebemos uma ligação na madrugada pedindo para os educadores abrirem as portas que estavam chacinando todas as crianças de rua do Rio de Janeiro. E nós abrimos as portas e as crianças da época de Madureira todas foram para o projeto dormir. E um dos adolescentes nossos, o Joilson, que na época tinha 12 para 13 anos, não estava lá. Aí correndo para dizer, ó, vou lá na Candelária, que eu estou preocupada, que o Joilson deve ser um dos assassinados, que ele ficava na Candelária, ele ficava por aqui. Toda vez que está próximo da época do assassino, ele relembra. Ele conta como é que foi, é uma coisa que ele não esquece. E até não tem como esquecer, porque ele ficou com várias sequelas. Ele é cego de uma vista, ele é surdo, então isso jamais ele vai esquecer. Tem pesadelos até hoje. Não só pela chacina, mas pelo segundo atentado, porque ele levou 4 tiros aqui no dia da chacina e depois ele levou mais 4. Na realidade, ele não foi pego aqui na Candelária, ele foi pego na Dom Geraldo, que é uma rua aqui atrás da Marinha. E aí ele foi pego dentro do carro, ele e mais 2 meninos, e dentro do carro que ele foi baleado. E aí ele foi deixado no mão, e aí ele acordou, os outros 2 meninos estavam mortos, um tiro entrou na nuca e saiu na vista dele. Então, assim, esse é um relato muito difícil. Se vende muitas histórias de que ele era um menino de rua, né? E, assim, ele não era um menino de rua, ele trabalhava. Quando ele não tinha dinheiro, ele dormia na rua. E fui de corpo em corpo, aqui não tinham todos, né? Tinha um, né? Tinha em Flamengo. E os que estavam aqui, eu abri, não achei o Joilson. Mas aí, na missa de sétimo dia, Dom Eugênio Salles pediu, clamou, para que a gente nunca mais tivéssemos, fizéssemos a memória daquele dia. Enquanto houvesse crianças no Rio de Janeiro que tivessem sido assassinadas pela violência, que a gente lembrasse esse dia, no dia 23 de julho.